O São Paulo finalizou na manhã desta sexta-feira a preparação para o duelo com o Vasco da Gama, que acontece neste próximo sábado, em São Januário, pelo Campeonato Brasileiro. O dia de trabalho começou com a apresentação de um vídeo para os atletas no auditório do Centro de Treinamento da Barra Funda. Na sequência, já no gramado, os jogadores fizeram um circuito físico como aquecimento, comandado pelos preparadores. Depois, os jogadores foram divididos em dois grupos. Um fez um trabalho tático, posicional, sob o comando do técnico Dorival Júnior e do auxiliar Lucas Silvestre. O outro realizou um trabalho técnico, em campo reduzido, sob a supervisão do auxiliar Pedro Sotero. Houve ainda um aperfeiçoamento de bolas paradas ofensivas e defensivas. A novidade no banco fica por conta de Alexandre Pato. Fora dos relacionados nos dois últimos jogos, o atacante volta a ficar à disposição do técnico Dorival Júnior. Os desfalques para a partida são de Teraldo, Caleri e Rafinha, suspensos pelo terceiro cartão amarelo, estão de fora da partida. Com isso, Natan e Beraldo devem ganhar a vaga no time. Já Arboleda, Gabriel Neves, Patrick Lanza, Galopo, Marcos Paulo e Igor Vinícius ficaram no Refis Plus recuperando de suas respectivas lesões. Essa é uma provável escalação para a partida contra o Vasco. Vasco e São Paulo se enfrentam nesse próximo sábado, dia 7, às 18h30, no estádio de São Januário, no Rio de Janeiro. A partida é válida pela 26ª rodada do Campeonato Brasileiro.